Isso! Agora você não olha pro chão. Fichinzinho. Beleza! Aí, tudo bem, bom! Vamos lá, Vitória! Vem cá! Posição de porte, Sofia! Levanta o bumbum da sela. Isso, Daniel. Boa! Boa, Sofia! Vamos lá, Daniel. Isso! Perna pra trás. Aê! Bom! Vamos lá! O passo aqui. Agora, ó. Muito bom. Mais uma volta. Isso aí, abre bem essa curva, gente. Vamos lá pra perto da árvore, lá atrás. Isso, abre. Aí. Beleza, só faltou contar, foi ótimo. Seguiu reto, muito bom. Muito bom. Vira aí no final, perfeito. Um, dois, três. Muito bem, é 3, 2, 1, tá, Sofia? 3, 2, 1. Beleza, acompanha ela. De novo, Sofia. Pro mesmo lado. Acompanha ela, levanta o bumbum da cela. Aí, acompanhou melhor, beleza. Beleza, podem voltar ao passo. Isso aí. Mais de galope, Sofia, um pouquinho mais. Isso, acompanha ela, tá, Sofia? Aí, isso aí. Boa curva aí, boa curva.